Okay, second one is here. Before our festa starts in Avenida Paulista. It will be my second video in Avenida Paulista. Saúde. Angelado, very cold. I can see the ice in it, look. Can you see the ice? Okay, after having some beers and French fries, now it's time to head into Avenida Paulista to have some adventures. I want to get the t-shirt of Palmeiras team. So I hope that I can find it somewhere in Avenida Paulista. Let's see when we're heading down there. Tudo bem, amigo? Tem 12 de cachaça, não? 12 de cachaça, tem? Só vodka aí. É um cachaça, não? Cachaça, não. Só vodka aí. Ok. Hunting for cachaça and Palmeiras t-shirt is continuing. It's getting busier down there. You see? Getting busier down there. I hope you saw that guy in green shirt, Palmeiras. That's what I'm looking for. Palmeiras t-shirt. Apparently it's a very famous club in São Paulo, Palmeiras. Everybody is drinking light things like beer. I'm looking for cachaça. You can see a lot of things around here. But these are not what I'm looking for. I'm looking for cachaça and Palmeira. Palmeira t-shirt. Let me see if he has cachaça. What's the name? Cachaça or no? Cachaça. Uma doze. Só uma doze de cachaça. Pode associar até três frutas aqui, caipirinha. Não fruta, só cachaça, sim. Uma doze? Uma doze, por favor. Tá quanto, amigo? 10, amigo. O valor tá parado? 10? Outro. Tá, aqui tá parado. É isso. Obrigado, hein? Boa tarde. Obrigado. O cheiro aí pode colocar aqui? Pode colocar. Vê uma outra nessa. Quanto é? I found what I was looking for. Shot of cachaça. Oh. I'm still used to the amount of shot that is served in North America. But I have to consider that in South America, especially in Brazil, one shot is twice as what you get as a shot in North America. Ah, cachaça. Oh my god. What a noisy dog.
The next mission is finding Palmeira t-shirt. I don't know if I can find that. Hopefully I can. Pare. Pare para mim. Stop is for me or for the... I don't see any car. I don't know. Para. Again, stop. For who? For those who are coming from this direction, but I have no idea why she was saying pare or stop. For who? Oh my God. I love this song. Sounds good. Oh. Uh-huh. Cariri? Cachaça, uma dose. Cariri com mel? É, não é cachaça, não? Cachaça. Quer comer? Ah, sim. Uma dose. Um momentinho só, pra provar. Experimentar. É boa? É boa, mas o que é isso? Cariri com mel. Cariri com mel. Brasileiro? É. Sim, sí, por favor. Mais. Obrigado. Muito obrigado. Quanto? Tá quanto? É cartão ou dinheiro? Não, dinheiro. 10 reais. 10 reais. 10. Não tem 10, é 100. Está bem ou não? Ninguém resiste a isso aí, viu? Sim. Sí. Desculpas. Não tem mais pequeno. Não tem cartão? Cartão é melhor para você ou dinheiro? Melhor? Cartão melhor? Ok. Crédito. Se cartão melhor, crédito. Assim? Ok. Crédito. Crédito. Na tela. Não, não funciona aqui, só inserindo. Aqui. Sim. Muito bom. Obrigado, Sini. Obrigado. Obrigado. That was a local drink, but not cachaça. Something else. Sweet, but very strong. Let's see. As I told you, the good thing about Brazil is that everywhere they take credit card, and it's easy and safe. I found the place that I was looking for t-shirt. Palmeiras t-shirt. Let's see. Você tem Palmeiras camisa? Tem. Grande, para mim. GG, tem uma branca. Para mim, sim? Sim. Uma, por favor. Sim. Essa semana eu já vim trazer camisa do... Ah, sim, Palmeiras, sim. Boa para mim? Sim. Ok. Não, não tem verde? Verde não, branca. Ah, não branca. Ah. Branca e verde. É segunda camisa de time. Segundo uniforme.
Quanto custa? Peraí. R$39,90. Quê? R$39,90. R$40. R$40. Isso. Que é esse número muito famoso? Essa daqui é 10? É muito famoso o número? É 10? É muito famoso ou não? Muito famoso ou não? Famoso. É o, se eu não me engano, é o Dudu. Que é melhor, mais melhor número de... Peraí, deixa eu ver qual que é aqui. Alô? Cadê seu pai? 25 de março. Ela é... Tem 7? Yeah. Tem 7? 7 não, só não 7. 7. A 10, craque, artilheiro. Oh. Ok, tá bom. É o Rony, o artilheiro. O Rony? É o Rony. Tá bom, esse também. Tá bom? Esse é grande, sim? Grande. Para mim, está bem, sim? Aí, ó. Muito bom. Ok? Graças. Obrigado. Obrigado. I'm not fluent in Portuguese as much as I am in Spanish. I just speak Spanish and replace some words with their equivalent in Portuguese. In most cases, people understand me and I can communicate with them comfortably. In fact, in Brazil, I speak Portuñol rather than Portuguese. The term Portuñol means the combination of Spanish and Portuguese. Obrigado. Obrigado, senhor. Crédito. Sim, é presença de. Sim. Obrigado. Não. Obrigado. Senhor. Obrigado. Obrigado. Desculpe. Obrigado. Finally, I found it. Finally, I have to wear it. Okay. A lot of tanks. That's not too bad, actually. Let's have it on. A little bit large, but it's okay. I have to take my own shirt back home. Mission accomplished. I'm happy, but the thing is that I got the away jersey of Palmeiras team. Amigo, tudo bem? Uma dose de cachaça. Dose de cachaça? Com limão ou sem limão, pai? Ah, sem limão, solo cachaça. Cachaça? Cachaça. E sabe onde é? Vamos estar aqui no final da Rádio Teatro Municipal. Bruno.
Obrigado, hein? Nada. Quanto custa? 50. 50? 5. Vou segurar pra você aqui, ó. Assim, obrigado. Tem um pedacinho de limão? Sim, limão também. Não te... Sim. Não tem dinheiro pequeno, está bem ou... Desculpa, não tem dinheiro pequeno. Obrigado. Valeu, chefe. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado. Obrigado, senhor. Senhor. Boa tarde. Obrigado. Saúde. Nome? Vinícius. Vinícius. Eu vou filmar a cobra saindo dentro do saco. E se o banho errar, vai ser banhado. Né, baianinha? Arte de rua aí. Cuida a arte. Não mentira. Fecha aí. Fecha a hora. Olha lá. Terminou. Obrigado, gente. É meu trabalho. Só. Filma. Baiano. Você é bom. Menino. Marcha de rua. Manda um olhar pro ratinho. Pro ratinho, meu filho. Ele some. Eu vou devolver mais, porque eu tô aqui, não sou doido não. O vendedor é você. Mas que esse aqui é futuro. Reformei. Viu? Fala pra ninguém não, tá? Amigo, pode confiar no mar. Tá vazio ou não tá? Tá vazio? Aí eu pego um pouco de água e mudo de mão aqui, ó. Na internet do mundo de mão. Essa, adeus mais, de feito Santa. Mais que esse aqui, é o futuro. A de manhã, a mulher de manhã, o que eu fiz? Mira aqui. Olha. Segura. Tira devagar. Abre quando eu mandar, tá? Você tá gostando? Tá legal, né? Errar, adeus, mano. E no 3. Dois, Damas. Ai, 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 ai. Ai, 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 legal. Não, não. Você tá feliz? Tá feliz? Legal, põe a mão. Abre a cadáver. Vai mais alto. Abre a cadáver. E cadáver se abre. Baiano. Devolve. Meu celular. Não, você tá lascado. Você tá lascado, fala. Segura, tá, minha princesa? Como é seu nome? Tá vazio ou não tá? Ô, ô, segura a criança. Ai, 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 não, que aí, ui, ui. Tira de mim o salário do alto da mão. Eu já vou terminar o show da marcha. Marca esse aqui, quem sabe fazer não é. Sou. É o outro? É o óculos dela? Não, é um raibão. É o óculos dela, amor? Não é o óculos dela. Pra terminar, comprei. Um pouco do pó mágico. Não sei. Não é. Ei! É seu óculos não? Não, não é seu óculos. Olha que bem que eu faço. Esse aqui é do Paraguai, tá bom? Papá baiano. Você é bom. Solta agora a cobra. E devolve o óculos e o celular. Senão você vai ser baiado. Agora sopra, sopra. Abre agora as pernas, tá, querida? As pernas do óculos, é do óculos. É a do óculos. Entra também na internet. Eu sou palhaço de circo. Sou do circo. Pai de 14 filhos. É, é. Que nem aquele. Aquele famoso lá. Casou mais de 50 vezes. E? Volta, homem! Você vai fazer. Volta, homem! Tudo devagarzinho. No chão. Olha aqui, deu uma. Tá? Bom?
Quem gostou do meu show, bate palma. De novo, da moça. Vou devolver agora. Amanhã estou lá no SBT, fazendo marcha de rua, fazendo a arte, devolvendo os objetos. Pai, você é bom. Aguente. Você é bom. Tem um cartão show. Calma. Agora, abre o celular quando eu mandar. Ei! Devolvi o óculos. Pode abrir? Pode abrir? Devolvi? Cadê o pintinho? Cadê o pintinho, Mário? Macho mente, não? Não. Macho faz. Mas volta meu celular. Senão você tá lascado, velho. Gente, bate palma pra ele, o celular, bate palma pra ele. Bate palma pra ele. Agora eu vou fazer a pergunta. Quem acha que eu mereço trocar de alguém me ajuda com alguém que colabora? Trocar de alguém me ajuda? Vou só passar o chapéu, alguém me ajuda? Começar por aqui, obrigado. Quem não deu nada, muito obrigado pela minha mágica. Feliz paz, obrigado. Alguém me ajuda? O artista de rua devolvendo o óculos e o celular, tá? Se eu errar, vai no morro de fome. Mas o show do Bahia é legal. Cheguei bem atrasado hoje, agora começou, né, gente?